5 pontos, né, de vantagem. E Osasco encostou. Saca em cima da Gabi Cândido. Tantara. Bola explode no bloqueio. Camila Bright pega. Roberta levantou para Jaque. Vem pancada. Na M. Ajeita. 15 bate. Tem rali. Tandara. Bate no fundo. Ótima defesa. Vem ataque por cima da Mayra. Camila Bright. Para Tandara. No fundo de novo. Baita rali. Mayra tem que devolver de graça. Tandara se posiciona, a bola vai para Jaque do outro lado, salvou ainda na M. Mayra bate no bloqueio, pede a bola Jaque, a bola vem para Tandara, ela bate no bloqueio de novo. Que espetáculo, Mayra vai no fundo, Camila Bright, minha Nossa Senhora. Jaque com a bola, explode em cima da Naemi. O melhor rally do jogo até agora. E a bola vai para fora. É ponto para Osasco. 50 segundos de rally. Que rally bonito. As duas líberos brilhando nesse ponto disputado. Olha as defesas. Na M de um lado, Camila Bright do outro. Uma pena aí que terminou com esse ataque da 15 aí para fora.